O meu primeiro da lista, assim, eu, eita, e yeah, é, agora não tem nem como voltar atrás mais. Mas tô brincando, nem eu já é. confirmei com ela há muito tempo. Então, tô então, doida, inclusive, esperando. Tá todo mundo, assim, ansioso, né, pra saber Aí. o que que vai rolar. É, que só parouca. que tem um problema. Eu, ultimamente, tô me segurando muito com esse negócio. Não sei se as pessoas perceberam, faz muito tempo que eu não saio, sai de fofoca, pegando ninguém ou com a fé de ninguém, né, vocês já viram? É verdade. Então, assim, Você tá eu, eu não posso mas mais esconde, tô, na real tô mais quietinha, meio traumatizada com as coisas, aí eu tô mais na minha. E aí eu não sei, se o povo tá esperando muita pegação de mim, eu não sei o que eu vou entregar. Você eu não posso sabe. prometer, não posso prometer que eu vou ficar quieta, porque eu não sei, né? Que, que a, você já, chega lá, entra que a gente chega lá e você, todo mundo lá no clima, numa vibe, você entra. Mas eu também não posso prometer muita coisa não, porque ultimamente eu tô meio chatinha. Então dá pra, dá pra sentir que Vanessa está numa nova era. É, eu tô assim. na nova era. Não no, no sei até quando, né? Que, <laughs> eu, que eu gosto. Eu não vou mentir que eu gosto da pegação. Eu queria sair beijando todo mundo, queria. Mas eu não, não tô no momento que não, não sei se tão tá, muito aberta a isso, não. Eu achava que você era mais de namorar, sabia? Eu era. Era, ficou lá no <laughs> Antes, passado. ficou lá, né? Antes de eu, de eu entrar na internet. Porque eu sempre fui de namorar dos 15 até o. Eu... Até os 20 eu fui de namorar, até o ano passado, eu acho. Acabei com. Foi. Mas aí você acha que essa questão da internet que dá uma, uma, uma deslumbrada, assim, de você, ah, tem muita gente, aí você fica naquela estou surpresa aqui? Eu acho que nem questão só. Óbvio que no começo, assim, foi. É, de muita gente também que eu olhava, e falava assim: caraca, tanta gente para conhecer e tal. E é muito bom estar tá livre, tipo, não se preocupar com quem vai achar ou vai falar aquilo e poder gravar com todo mundo de boa e viajar. Tipo, é bom ser livre, entendeu? Mas também, um, um pouco foi pelo. Pra que, que eu tava falando, gente? Eu me perdi. Do, de, antes você ah, na de você deslumbrar. Ah, de se deslumbrar, né? É, é. Ah, sim. E também por questão é, do trabalho mesmo. Eu acho que. Que é mais fácil pra mim mesmo estar tá livre, é isso que eu falei mesmo, ah, uhum. é isso. Tipo, você tem muita gente pra você conhecer, mas também não ter que ficar dando satisfação pros outros é uma coisa muito boa. Ah, é. Entendeu? E eu sempre... E quando eu namorava, eu era de, de, de basear muito minha vida nos outros. Entendi. E aí, isso é... E aí, eu... não dá, não ia dar pra mim agora, entendeu? Tipo, ou eu foco 100% no meu trabalho ou eu tenho um relacionamento, e eu sei que ou eu escolho um ou eu escolho outro e entre escolher minha vida na... amorosa e escolher meu trabalho eu tô pelo trabalho hum, <laughs> não, mas é... fala, tá entendeu mas infelizmente sim mas olha só se sei lá você conhece alguém fica vai vira namoro você, hum. você tipo já tá já você já tá naquela fase assim quando você começa a ver que tá ficando sério você some ah. ou você fala não vou deixar ver o que vai dar se rolar rolou é exatamente se eu fujo eu corro como é, quando eu começo a ver ali que eu tô gostando de alguém ou que tem um, um certo potencial pra eu ter alguma coisa, eu fujo. Isso aconteceu <laughs> recentemente? Só pra saber, valeu? Não, <laughs> só pra brincando. não aqui no caderno. Aconteceu, aconteceu. Sério? Uma pessoa que eu gostava muito, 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 muito. Mas a galera mas... sabia quem que era? A internet sabia? Acho que sim. É. Acho que sim. Mas é uma pessoa que eu gostava muito, que me fazia muito bem. Mas que querendo ou não, eu, não é o um momento para mim. Eu acredito que um pouco atrapalhar meu trabalho e, e, eu, e eu sou sincera não. Eu chego na cara da pessoa e falo, olha, eu não vejo o futuro com você, Querendo ou não, você vai atrapalhar um pouco o meu trabalho agora, e eu tô mais pelo meu trabalho. Eu falo na cara mesmo, eu também não fico ah, rolando, é. não. Mas a eu não chego ficou... e fico, olha, porque não sei o quê. Não. A... Ou dando indiretinha, ou. Não, tipo... eu chego e converso, eu falo, olha, isso e aquilo. Você vê futuro na gente? O que, é que você acha de não sei o que, não sei o que? Tipo, eu chego na pessoa e pergunto. Claro. Na, teve uma pessoa recentemente que eu cheguei e falei assim: Cara, você veria o um futuro na gente assim? Porque, querendo ou não ver, você é, tá estudando e trabalhando com isso e não sei o que, eu com isso. Você mora em tal lugar, não tá em lugar, não sei o que. Botei todas as cartas na mesa e falei: Você vê futuro? Porque eu não vejo. Aí eu, a pessoa virou e falou: Cara, também acho que vai ser difícil. Eu falei: Então é isso. E aí acabou, tchau. Gente madura. <laughs> Tchau. Nem tipo, ah, muito virei... só ficar. Não, não vale. pra mim tem que cortar de vez, porque se, se for pra eu ficar aperta, me magoando, né? eu não, não. Eu virei eu faço. Gente, Olha eu sou mas... muito sincera. Mas nem se for alguém da sua. Do, que trabalha com a mesma coisa que você? Eu acho que não, não sei, depende muito. Porque, tipo assim, ó, eu, eu e o Júlia a gente trabalha com a mesma coisa e a gente se ajuda muito. Então, Sim. não atrapalha na vida. Não, do mas outro. então, mas eu teria que pensar bastante, porque eu tô bem fechada em relação a isso. E também, querendo ou não, as pessoas desse meio são as pessoas mais complicadas de, tipo, de, de se abrir e de se conhecer. Então, eu não sei, eu teria que ver bastante antes de ter um relacionamento com alguém. Tô meio, meio travada, meio traumatizada. Uh -huh. Tanto que eu, eu cheguei pra uma pessoa, recentemente, eu falei, cara, eu não posso, eu não tenho mais 15 anos de idade. Eu não posso mais ter namoro tipo de, ai, ai, maravilha, não sei o quê. Não, agora é vida real, agora é trabalho, agora é muita coisa em jogo. Agora eu moro sozinha, eu tenho muita responsabilidade, eu tenho contrato. Eu não posso namorar como se nada, entendeu? Eu tenho que ver o futuro com a pessoa. Então, se eu não tiver, não, não ver futuro, não vai, não vou, não. Ah, mas tá certo. É, isso, falar em você. Mas é. olha aqui, quando você fa... É sempre assim. Quando a gente fala, eu tô ótima, eu não quero ninguém. Eu vou ficar aqui vivendo a minha vida. Amor, surge é um alguém, alguém. Surge alguém, né? né? Surge alguém. Ah, eu vou correr! É. Dizer, mas eu, te, mas eu, eu tô falando isso já tem um tempo e até agora nada. Tá tudo certo, por E enquanto. até agora eu tô firme. E o povo fala, mas você tem que se abrir mais. Eu falo, gente, não adianta. Eu, não, não, tô, não. Mas nem com amizade você. É assim. Com amizade, você é mais não, aberta. Não, com amizade eu sou totalmente aberta. Eu adoro fazer amizade. Isso não, aí não. É, isso não tem falar, problema, não. Eu ia falar isso: que você tem, tipo assim, eu sempre vejo você com muitas pessoas. Sim, rodeadas, não. Não, não, né, não, não, não. Amizade. Amigo, eu amo amigo. fazer amizade. Tipo, mas assim, fazer amizade com pessoas que são amigas de alguém que eu conheço. Porque com pessoas que eu não conheço, eu tenho uma certa dificuldade, sabe? Um bloqueio. Tipo, um bloqueio. Se você é amigo de um amigo meu e, tipo, foi apresentada. Você foi apresentado por mim por um amigo meu. Aí eu já fico mais tranquila, eu já falo, pô, não é uma pessoa X que ninguém nunca mais vai ver na vida, que não sabe de onde veio, que não sei o quê, entendeu? Entendi, já dá aquela quando é, né? é, quando eu não, conheço a mãe, sei quem é, sei com que trabalha, sei que não sei... Aí beleza, né? Porque se acontecer alguma coisa, já sabe onde um é atrás da pessoa, né? <laughs> é, Desconhecido o... total pra mim, não... Ontem o Ramon veio aqui... Ramon Vitor. Ah, acho que eu sei quem é, que é um que, que está estouradaço agora no TikTok. Maravilhoso. Que ele é bem. Ele fez um vídeo comigo, acho que no aniversário. Do Isaías. Foi do, do Isaías. Isaías. É. Foi do Isaías. Ele veio aqui ele falou muito desse lance de, de amizades e de interesses, né? Tipo, nesse meio. Uhum. Ah, não sabia quem era ele depois de ver números. Começou uhum. a. Uhum. O olhar ali, né? Uhum. Com você rola isso ou não mais? Como que foi esse começo? Quando você deu o boom assim? Então, eu eu não sei porque eu, eu acredito muito nas pessoas e eu, quando eu cheguei aqui, pra mim era mil maravilhas, todo mundo muito maravilhoso, né? Não sei o quê. E aí, com o tempo, a gente vai levando as lapadas e aprendendo que não é assim. Que era o meu pai, sempre foi uma pessoa muito sincera, ele sempre botou muito o pé no chão. Eu sempre fui uma pessoa realmente muito emocional, muito, ai, ah, tudo é muito lindo, não sei o quê. Meu pai sempre virava, e meu pai, ele é caixa grossa mesmo. E ele falava assim, cara, o mundo é feito de interesse. Saiba que... A pessoa ela pode te amar o que for, mas até, sei lá, um primo seu, alguém da sua família, seu melhor amigo, pode acabar, tipo, tendo inveja ou tendo um pequeno interesse ali. Então, meu pai sempre botou muito meu pé no chão relacionado a pessoas. Então, eu acredito muito que todo mundo ao meu redor possa ter um, um pouco de interesse, sabe? Uhum. E é normal, é do ser humano, é a vida, não tem muito o que fazer, e eu meio que tenho isso na minha cabeça, sabe? E só depende também do interesse, sabe? Tipo. Se for é, um interesse, é. algo assim, muito pesado, que a pessoa realmente ali não quer. Tá só no interesse, não quer nem também. Porque às vezes a pessoa ela chega no interesse, mas ela acaba te conhecendo e ela acaba gostando de quem você é e fica ali realmente. Então, assim, eu acredito que, digamos assim, de 12 pessoas que eu conheço que é interesse, que são falsos, duas ali vão ficar ali de verdade, vão Entendi. realmente gostar de mim. Uhum. Entendeu? E então, você, e você eu, também, né? É, e eu também, porque tem pessoas que, obviamente, que eu conheço ali, que, tipo, é, que, que eu conheço pelo trabalho, que eu não conheço realmente como quem são. Sim e que eu admiro muito e que eu vou conhecendo e aí eu acabo me aproximando pela pessoa mesmo, tipo, isso acontece, acho que vice-versa, é um negócio que eu tenho muito pra mim na minha cabeça, eu acho normal, acho que o mundo o mundo é feito de interesses é, é. É triste, é. mas Não, é, é é triste, mas é a realidade. É tri... Nossa, eu mas tenho... no meio disso você consegue achar pessoas que realmente valem a pena, a a pena né? lutar eu tenho... por elas, Eu tenho entendeu? muita dificuldade de de fazer tipo amizades assim no, no nosso meio, porque eu sempre penso tipo no que a pessoa vai achar, sabe? De uhum. mim assim. Será que a Bruna tá chegando ali para falar comigo porque pelo quem eu sou ou porque eu tenho aquilo? Entendeu? É, então eu... eu fico muito assim de te não entendo. conseguir, tipo, direita. Eu fico, ah, eu não quero, parece entrar na privacidade ali da pessoa, uhum. ou se ela já chega com o celular filmando. Eu tenho um negócio assim, parece que eu não sei, assim, sabe o um negócio. Sim, sim. Então pra mim eu tenho muita dificuldade de, de fazer amizades, ou de pelo menos fazer a pessoa entender que eu não tô ali pelo, oh, interesse, pelo interesse e tal, que eu quero, que eu gosto da pessoa, que eu sim. quero ser amiga, né? Sim, eu te entendo. Ah, mas acho que dá pra mas ver de eu... longe, gente. Né? É, não, recente. depois... Mas é aquele negócio que eu tô falando. Com o tempo, você vai convivendo, você vai vendo quem realmente tá ali por você, sabe? Uh -huh. E eu acho que se a gente for viver toda hora assim, pensando, pô, o mundo tem muita maldade, o mundo tem muito interesse, muito você vai perder a oportunidade de viver e de conhecer pessoas, cara. É quebrando a cara que você vai aprender. É o que eu disse, aquele negócio. Conhecendo 12 pessoas lá, duas vão valer a pena. Então, se você também se fechar, você não vai conhecer ninguém, você não vai saber para ninguém. Então, assim, com amizade, eu sou aberta. Eu, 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 eu Mas eu também me preparo pro que vier. Colegas, eu tenho tipo, muitos colegas. Eu tenho muitos colegas, uhum. mas eu, eu me preparo ali pro que vier. Eu também não fico tipo, ah, é, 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 todo mundo é maravilhoso, não. Eu acho que até, tipo. Cara, até minha mãe pode errar comigo, até meu pai, o ser humano é falho. Não, a gente não pode também viver no, no mundo da fantasia de que ninguém vai errar com a gente. As pessoas vão errar. É. Aí só tem que aprender a perdoar e é isso. E respeitar, né? Mas você se dá muito bem com seus pais, né? Você hum, tem uma relação bem. Muito. Incrível, né? Incrível. Eles são tudo pra mim. Hoje em é dia isso. você liga muito pro, pro número de, de curtidas. É... Tipo, você se baseia nisso fala. Hum, ah, é, é? me cobro. Não vou me digar, é me cobro. Não. Me cobro. que querendo, ou não, eu acho que é um negócio que quando a gente se acostuma ali no, no engajamento, tem, quando tem um vídeo que não sobe muito, você fica ali, poxa, né? Esse podia ter subido. E, e é, é meio que ingratidão, né? Pô, já tem vários que estão bombando, mas um, um diazinho que não dá bom, eu já fica arretado. aí eu... Vocês perceberam que o TikTok tipo, já não tá. Eu não sei, os meus vídeos todos iam vum, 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 vum. Agora parece que não já tá não mais tá entregando mais... tanto. É, eu, eu soube, teve uma época que me disseram que deu uma atualizada e que ele começou a entregar mais, tipo, pro, pro, pro nicho da pessoa, tipo, baseado no que a pessoa assiste, não sei. Mas eu também acho que caiu muito. Ou, não sei, teve, teve uma época que bombava muito mais meus vídeos, óbvio. Mas eu sei que um dia meus vídeos vão começar a cair, então eu não sei também se pode ser por causa disso. Não, não sei mas eu o acho que, que, que é. a plataforma tá. Eu diferente. também tenho algum lance da, de publicidade, né? Tipo, é. uns vídeos que posso publicidade no próximo, talvez dê uma. É, uma Não caída, sei, Enfim, pode ser também, não meio sei. Meio instável que, que... mesmo, né? Mas que diminuiu um Instagram. pouco também. Mas você faz mais publi no TikTok ou no Insta? Hoje em dia eu acho que pros dois. É às vezes yeah, e às vezes eu faço tipo um que serve para os dois que tipo é postar no Rios e TikTok então eu e acho tudo que, que, que eu você faço posta pros dois. tudo que você posta no TikTok você posta no Instagram não nem tudo porque digamos assim eu tento postar no Instagram rios um e uma foto e no TikTok eu tento postar, tipo, quando dá, assim, dois vídeos por dia. E aí não, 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 a conta não bate, entendeu? Uhum. Então, eu teria que estar postando os dois que eu posto no outro, e aí não. Eu ah, posto é. muito mais no TikTok. E aí você não acha? Eu acho que às vezes tem umas músicas que é só pro TikTok. Que não, é, não tem uns não vídeos meus também que são tão besta que eu olho assim e falo, nah, não vou postar isso no Instagram. Porque se eu postar isso aqui no Instagram, é. eu dos mais bagaceiro também, né? Ei, o dos mais podre, mas não. Eu falo, não ah, vou postar isso. Que isso não é, é. muita vibe né? do Instagram, né? É. Mas qual estilo você mais gosta de dançar? Olha gênero de música. Hum, cara, eu acho que assim, eu gosto muito de Brega Funk. E eu acho que por eu ser de Recife eu ter começado muito com Brega Funk, eu acho que a época do TikTok que mais teve meu coração foi Brega Funk. E eu gosto também muito de hip hop. Bom, Mas assim. É, uma... é o que tem as batidas bem marcadas. Eu, eu gosto bastante. E reggaeton também. Não, mas hip hop tem meu coração. Inclusive, eu tô querendo voltar a fazer hip hop. Ah, a, então, a, a, a aula que você quer fazer é de hip hop. A aula que eu quero fazer é hip hop e, e de brega funk. Só que eu, a, eu acho que a pessoa que eu, volto, que eu faria aula de brega funk é a Amanda Araújo. Se eu pudesse, mas ela também tem uma, uma, uma agendinha ali, corrida, mas que daria também. Mas eu vou começar primeiro com esse outro professor, que é uma pegada bem diferente. E aí, depois eu acho que eu faço um brega funk e eu descobri esses aplicativos que tinha que era não dança né então hum. não tava muito agradável porque ali eu aprendi inglês ao mesmo tempo eu dançava e aí eu comecei a fazer só que eu, o povo me zoava muito na minha cidade né muito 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 me eu, eu chamava de magricela falava que era coisa ridícula que era coisa de criança que não sei o quê. Eu, que era, eu não era mamaguinha na época o que tipo não é um problema mas o povo me chamava de tábua é de dizer ridículo, não sei o que, um monte de coisa. E aí, eu durante muito tempo fiquei com vergonha. E eu, eu conto até. Eu sempre conto vários podcasts que eu vou. Que tem, que teve um que me marcou. Que foi um que eu fiz. Que a luz não tava tão boa. E que aí, o, o meu suvaco ficou parecendo um pouco mais escuro. Isso eu dançando. E aí, pegaram e mandaram isso num, num grupo cheio de gente. E aí o povo ficou me zoando e tipo, eu peguei trauma, demorei meses pra voltar a postar. E aí depois eu voltei a postar, só que tinha uma menina aqui do colégio que me bulinava muito, que me odiava e aí ela me zoava muito, e ela fazia vídeo me zoando. Meu e Deus. E chegava em meus vídeos. E aí eu e eu sempre tive muita vergonha de então fazer um ou outro, sabe? Uhum. Por causa dessas zoações que o povo fazia comigo. E aí quando começou a pandemia, a quarentena, e eu comecei a ficar muito presa em casa e eu comecei a gravar bastante. Sim, porque, porque olhando de fora, amor, parece que você tem uma energia que nunca acaba, né? Que você precisa gastar. <laughs> é, e aí. Parece, dançando, e eu... tá com uma energia lá em cima sempre. E viu, eu fazia faculdade de noite, né? Então, de manhã, não tinha nada pra fazer. E ia começou a explodir, não sei o quê, lá, lá fora mais, né? Não tinha tanto no Brasil. E eu comecei a investir sem nem ter ideia do que aconteceu. Eu investi no aplicativo certo. Caraca. E aí eu comecei a postar três, quatro vídeos por dia a eu criança. acordava. Uh -huh. Não, de tudo. Eu acordava e passava o dia gravando até a hora da faculdade. Às vezes até perdi uma aula ou outra, porque eu acabava fazendo uma maquiagem artística que demorava, sei lá, cinco horas para fazer e gravar e não sei o quê. E, e quando eu fazia uma maquiagem artística, como demorava muito tempo, eu já fazia logo três, quatro vídeos. Fazia pov, fazia dança, fazia comédia, então demorava muito. Faculdade de quê que você fazia? Publicidade e propaganda. Mas você não se formou? O que já? Não, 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 não. Eu só fiz o primeiro semestre. Ah, tá. <laughs> e por que que não? não? Antes, já era pra eu ter começado a faculdade antes, só que eu fiz intercâmbio. Uhum. Ah... Então, assim, isso me atrasou um pouco com faculdade. E aí eu tranquei a faculdade, porque quando eu vi que eu tava tendo muita oportunidade, né, eu falei, pô... Vou pegar agora essa onda e depois eu volto. Nunca mais voltei. Tá lá <laughs> ainda, tô, a... ainda tô na onda. Ainda estamos tô juntos, na onda, juntos. gente, do hype. E é isso. Graças a Deus. Não, graças, é. não, graças a Deus que ela não foi estudar, gente. Calma. Ela tá não, eu pretendo um <laughs> dia. Tem que explicar eu pretendo... tudo, é, Tem que explicar tudo, que é. você sabe como é que é. o povo eu não entende. Eu pretendo um dia voltar ainda. Quero falar com... Eu quero estudar muita coisa ainda, na real tipo eu acho que tem muita oportunidade muita coisa que eu posso aprender querendo ou não eu gosto muito de arte em si uhum. sempre fui apaixonada por musical então eu, quem sabe um dia eu não começo a fazer tipo aula de teatro que eu, eu fazia eu já fiz mas eu fazia muito pequena e querendo ou não é eu, como eu fazia musical no colégio Unir uma coisa a outra, óbvio que eu não tinha que atuar falando, mas quando você dança tem que ter um pouco de interpretação, um pouco de atuação. Uhum. Então já é, já é um negócio que eu pretendo um dia da minha vida começar com teatro, voltar a fazer aula de dança, inclusive já estou conversando com o meu professor, porque ele é professor de. ele é coreógrafo de várias pessoas grandes, então a gente ainda tá vendo... Onde que a gente vai encaixar na nossa agenda? E ele agora hum. foi pro Rock hit, então a gente vai começar agora. Então, assim, eu acho que eu pretendo fazer muita coisa. Tô, tava fazendo aula de canto, dei uma parada por causa das viagens, mas tava fazendo aula de canto e agora eu tô voltando aí em estúdio. Tô com os é, projetos falo, de que música. Que é isso aí que você foi no estúdio, né? Você postou. Eu andei postando esses dias em estúdio, que foi o meu primeiro contato com o estúdio de verdade. E. Eu não, eu não sei ah, se eu posso sim. muito contar, não. <laughs> Mas então, dá pra saber que eu tô já produzindo música, que vem música por aí ainda esse ano. Alma ah, e... tua, sua? Só que então, ainda não é. Ainda esse ano! Ainda esse ano! Só que então, não é um projeto que eu tenho como lançamento de carreira. É um tá. projeto fechado relacionado a uma coisa específica. Pra lançamento de carreira, eu acho que eu teria que me preparar muito ainda, porque eu não me sinto preparada pra, pra ser cantora. E é um negócio que eu ainda tenho muito medo, então até eu me soltar com isso vai demorar muito. Tipo, eu não, eu, eu não tenho coragem de cantar os outros, gente, pra vocês terem noção. Tipo, se vocês pedissem pra eu cantar aqui agora, eu não ia conseguir cantar. Não hum. me sinto preparada. Um é, me ela, livre. Ai, é que... é quero mano. Porque. Ah, eu acho que eu ainda tenho muito que aprender, que soltar, querendo ou não. Eu acho que é um negócio que precisa de muito estudo, né? Tudo precisa de muito estudo. Teatro precisa de muito estudo, de cantar precisa de muito, de muito estudo. Sim. Então é isso, eu vou tá. estudar para me preparar. Meu pai direito que é meu empresário, ele já briga comigo todo dia. Não consigo responder minha mãe direito, minha irmã. Quem dirá tipo um, um cara ainda inglês. Então não às vezes de... eu, eu, ele me ligava, e eu ficava com preguiça. Eu tinha uma coisa para fazer e aí eu já ficava assim. E aí eu comecei a perder contato com ele sem querer, porque eu queria manter contato com ele. Que ele é uma coisa mais linda na face da vou Terra. Ele Pesquisa ele veio Brasil, esse aqui, ele ó. Ele, eu chamei ele, mas o seguinte, ele, ele começou agora uma carreira de cantor. Então, deixa eu botar aqui. Taylor. Ele começou. Holder? Pera. Ele começou uma carreira de cantor? Então, por que, que eu não tô achando? Achei. Hum, era é o TikTok. Ele uhum. foi famoso no TikTok, não é? Ó, oh, esse aqui. E aí, é. É, ele é famosão lá no, na gringa. E ele começou... Eu chamei ele pra vir pro Brasil, só que ele começou uma carreira de, de é, cantor agora. Ele tá com a agenda lotada. E ele falou que até sei lá quando, de que mês, ele tá com, com a agenda dele fechada. E que ele, eu chamei ele pra casa de gravação também e tal. Só que não deu. Imagina, um gringo ia ser legal. Cara, né? eu tentei marcar, eu, porque eu acabei criando muito contato com galera tipo, de vários países diferentes, de Itália, Estados Unidos, Alemanha, é, Espanha, tipo, galera de tudo que era lugar. Só que eu, eu tentei trazer a galera para cá, só que é muito complicado. Todo mundo é uma agenda muito louca. E é. os meninos da Alemanha por pouco não vieram. Por pouco, assim. Mas eu, eles, a galera sempre fala: não, a gente vai. Aí acaba que não, não, não rola. Um não, dia não, a gente não... vai, né? Um dia aí do não rola, não rola. Vai, deixa eu ver a outra. Hum, a Joana perguntou: hum. pergunta a ela quando que ela vem a Portugal. E sem alguma novidade? Se tem alguma... Deve ser se tem alguma novidade. Cara, então, Portugal é um lugar que eu descobri há, há pouco tempo, assim, há alguns meses, que eles consomem muito conteúdo brasileiro. E eu não sabia disso. Amor, eu, euzinha, euzinha. Fui para lá, não andar no shopping. Que isso? E tipo, é ai meu Deus do céu, eu sou louca pra ir. Eu sou Você louca nunca pra ir. Vai? Eu só quero. Porque assim, até agora não apareceu uma oportunidade de alguém. Porque eu gosto de viajar com as coisas planejadas, entendeu? Uhum. Então assim, todas as últimas viagens que eu tive, eu fui trabalho, eu fui uma amiga minha que planejou a viagem, entendeu? Falou tipo, pode vai fazer isso isso. Porque se for pra viajar na doida, eu não gosto muito. Eu gosto de ter alguém, eu gosto de alguém que planeje, não sei o quê. E aí eu tô louca pra ir. Eu só tô esperando uma oportunidade. Alguém virar pra mim e falar bora, ou alguma marca falar pra mim embora porque eu tenho certeza que eu vou gostar muito Nossa, e que demais. também que eu vou ver muita gente, tirar muita foto, eu acho que seria muito interessante. E é, eu percebi, porque começaram a comentar muito em vídeo meu, começaram muito em live, toda hora, o povo, Portugal, Portugal, não sei o que. E eu comecei a encontrar pessoas nos lugares, tipo, dizendo assim, sou de Portugal e todo mundo te conhece. Ah, que mentira, tá, tá babando é aqui o ovo. e ou, ou, tipo, fazendo demais. escala de voo em Portugal. E teve uma escala que eu fiz... E aí eu peguei um voo que eu acho que tinha 25 crianças no voo. Eu falei, nunca vi um voo com tanta criança na minha vida. E todas pararam para tirar foto. Hum. E eu fiquei chocada, assim, e todo mundo falava, vai gente de Portugal, não sei o quê. E ah. eu, nervosíssima, assim, né? Cara, não tô acreditando eu e eu, e yeah, vocês conhecem, eles muito, todo mundo conhece. E aí foi quando eu comecei a perceber, porque até então eu não acreditava, não. Eles são muito fofos, gente. Muito eu fofos. Até então eu falava, ah, esse povo tá babando meu ovo. É, eu, até eu, eu realmente perceber que tem uma galera. Não, é... Aqui no pode tem muita forte. gente de Portugal que assiste. Muita, muita, Forte, muito legal isso. E eles entendem, será o que a gente fala, porque ah, eu vou falar que. Eu vou ser sincera que tinha uma galera assim que vinha conversar comigo do português de Portugal. Que eu ficava meio assim, tipo, eu demorava a entender, eu ia pegar a mãe ali do negócio. Que eu falava, como é que é? Repete. Porque mas acho eu que não entendi. Entendem? Entende. Entendem super. É. Ou, ou então eu sou burra, porque eu não. Não, porque, não, não, Porque eu tenho um pouco de dificuldade de entender o português de Portugal, eu juro a vocês. Não, é porque eles consomem muito, então eles já estão acostumados. Ah, já estão Às, tá vezes acostumado, eles, às vezes né? tem até umas perguntas de gírias, né? O que é isso? Uhum. Nos comentários? Ah, então eles já deve estar acostumado Porque eu ficava meio assim, as, as menininhas começavam a falar, eu. O que é? <laughs> A gente vai ter umas palavras gente, que são muito é. diferentes, né? Muito. É.